Bom, eu me chamo Thiago, tenho 34 anos, sou pedagogo e bacharel em Direito e estou aqui para dar um testemunho para vocês a respeito do que esse cara modificou um pouco na minha vida em relação a muitas coisas. Bom, eu comecei a sessão de coach com o Davidson, uma sessão de 10 sessões, né, com ele. Aos pouquinhos, a metodologia utilizada por Davidson foi criando algumas situações na minha vida que, de maneira, nós aí encadeamos para coisas belíssimas que estão acontecendo hoje na minha vida. Primeiro lugar, determinação e foco. Eu estava muito desmotivado em relação a isso, porque uma vida de concurseiro não é fácil. Determinação e foco foram as primeiras coisas que nosso querido amigo Davidson, meu coach, conseguiu infundir através dos seus métodos e através do método utilizado por ele, não é? Para que eu pudesse desenvolver melhor isso. Hoje, galera, totalmente diferente. Só para vocês terem uma ideia, eu era extremamente fortão, gordão, pesava em torno de 140 quilos. Hoje eu estou com 102, 103 quilos, perdi bastante peso. O meu foco de estudo modificou completamente. Antigamente eu estudava 6 horas cansadíssimo, hoje eu estou estudando em torno de 6 a 12 horas, rendo, poxa, vocês me imaginam o quanto eu rendo, com aulas de manhã, extensas e intensas. A minha convivência com minha esposa modificou completamente nos hábitos em casa, no relacionamento com as outras pessoas. E eu costumo dizer que Davidson, ele chegou no momento certo, ele teve esse olhar de chegar para mim e dizer: Tiagão, você quer ter um acompanhamento? Vamos fazer um coach comigo? Vamos, né, levantar essa sua autoestima? Isso para mim, galera, foi muito importante, porque nem eu sabia que eu tinha tantos talentos, né, eu tinha tantas coisas a fazer aqui guardado em mim, como o Davidson trabalhou comigo. Às vezes, galera, a gente só pensa no fim e esquece do meio. Eu estou vivendo isso hoje. Davidson me ajudou e me ensinou que o meio é importantíssimo, o fim é consequência. Mas hoje, o meio ao qual estou inserido, o meio ao qual estou buscando as minhas metas, elas estão se realizando de maneira gradativamente. Antes eu era muito agitado, muito tenso, queria tudo, de uma hora para outra, de uma hora para outra. Hoje eu aprendi que se eu não posso malhar uma hora, eu posso malhar 30 minutos com a mesma intensidade que eu malho em uma hora. Hoje eu aprendi que se eu não posso estudar 12 horas, eu posso estudar 3 horas e rendo talvez até mais do que 12 horas. Hoje eu aprendi que eu tenho que ter algumas coisas agendadas, algumas coisas programadas, mais importantes para a minha vida, como, por exemplo, minha família, minha esposa, meu filho. Eu não estava tendo tempo para eles. Eu não estava sabendo gerenciar esse tempo. E hoje, graças a esse cara aí que está comigo, eu estou conseguindo gerenciar tudo isso. E digo mais para vocês, eu vou longe. Eu não vou ficar só por aqui nesse concurso que eu estou pensando, ser aprovado, etc, etc. Eu vou voar muito mais longe, porque exatamente com ele eu descobri outras coisas no meio que podem gerar o fim para a gente. É isso que eu quero que vocês pensem. É isso que eu quero que vocês reflitam. A vida não é fácil, gente, mas quando a gente transforma a nossa vida em oportunidades, em gerenciamento, em foco e força, as coisas modificam completamente. E esse cara está modificando completamente a minha estratégia e o meu pensamento de foco e chegar até os objetivos que eu quero. É isso aí, galera. Eu aconselho, eu recomendo esse cara aí. Esse cara é fantástico, ele tem muito conhecimento, é um cara estudioso, ele sabe o que está fazendo e vocês vão alcançar o objetivo de vocês. Voem alto. Não fique onde vocês estão acomodados, porque você tem um talento que você precisa ser descoberto. Trabalhe isso, foque, agilize, tenha fé, não desista, que você vai chegar onde você quer. Eu recomendo esse cara porque ele é muito bom.